Sejam todos bem-vindos ao álbum Valores, alternativo em dose bruta, de Arabi, o filho da gruta, música engajada, poesia de luta, caneta livre, sambala, chuta. Casa, hey, mas a capa tá em casa, se liga na quebrada. As ditaduras reduzem os cidadãos a meros instrumentos de voto. Existe uma engenharia social de inversão de valores. A TV condena o protesto e afasta o cidadão da política. A ideia é construir uma cultura de massas sem qualquer consciência crítica. Uma sociedade que não pensa, não questiona e não reivindica. Não cria, não produz, não retifica. A internet fabrica diariamente celebridades instantâneas que se tornam virais por serem idiotas. Audiência versus educação. A pobreza poética invadiu a arte. Glorifica-se o fútil e o descartável. Há cada vez menos rigor estético na música angolana. A qualidade deixou de ser um critério de avaliação artística. Hits radiofônicos são músicas vazias sem qualquer coerência na escrita. Valores invertidos. Quanto mais estúpido fores, mais sucesso fazes. Quanto mais básico fores, melhor. A filosofia morreu na Grécia e no Egito Antigo. Cheikh Anta Diop, Joseph Kizerbo, Bia Cotto são referências fora da época. Cristo tinha 12 discípulos, a Cuca tem milhares. Há cada vez menos debates, há cada vez menos teatro, há cada vez menos livrarias. Angola é uma sociedade de valores invertidos, pois é gerida por bandidos. Ativistas vão para a cadeia e ladrões estão no poder. O futebol é glorificado e aplaudido. Meus shows são proibidos por pensar em um crime num país do pai banana. A ideia é construir uma sociedade de distraídos, parasitas sociais. Família, desliguem os aparelhos eletrônicos, desliguem a rádio e a TV, saiam da cadeia virtual, libertem as vossas mentes e vamos conversar e repensar Angola. Angola real, sejam todos bem-vindos ao álbum Valores, a esperança e versão da marcha atual. Boni, grava! O intro tá grampeado. Yeah, Maui Gang Music.